Caralho, tá forte. O FF, eu acho que ele tá com uns 400 e tanto. Ele tá com uns 400 e não sei. Tem algumas coisas aqui que dá pra upar, né? Dá pra melhorar. Mas tá forte, hein? Arma 12. Colar 12. Anel 10, mano. Isso bate igual a desgraça. Na moral, ele deve solar o Maverick, tá? Ele sola o Maverick, eu acho. Eu acho que ele consegue solar o Maverick, não é nem zoeira.